Sul. Acaba no final das contas, tendo sua relevância, os questionamentos, onde cada um se expressa com outro sentido de ver o nosso município cada vez melhor. Que seja por intermédio de uma mensagem voltada às críticas construtivas ou por mais que se diga que está faltando a própria Tupirona e muitas outras coisas, mas é uma expressão onde tudo isso está relacionado com o bem-estar do nosso município. Certamente, fiz uma colocação em uma outra sessão do nobre colega vereador Jorge, citava que na orla não estava sendo feito nada e naquilo me deu o direito de pedir a ele que andasse mais. Também é uma crítica construtiva. Eu não tratei de dizer que ele ande na nossa cidade, mas que andasse mais. Então, o sentido foi com esse intuito. E sei do tamanho da preocupação do nosso vereador com o nosso município, e com isso, preciso deixar isso registrado. Também é esperado a crítica, é esperado o reconhecimento, como o nobre vereador Zé Luiz teve a humildade de agradecer a prefeita por ter assistido em parte, né, algumas coisas do bloco 1. E é claro, isso é necessário. A sociedade agradece, mas sabe que outras coisas também precisam ser melhoradas. E eu vejo que nós somos aqui um instrumento de suporte ao nosso município. Fiquei muito feliz na última audiência quando eu vi a prefeita com a sua consciência tranquila diante de perguntas e respostas. Ficou insatisfeito porque alguém se recusou de maiores transparências. E se assim aconteceu, conto com o meu apoio, que eu faço até questão de ir junto. Com isso, me deixou tranquilo, até no sentido de entender que é, de certa forma, desnecessário você tratar aqui um requerimento para construir uma audiência pública, para discutir um documento que está à disposição de cada um dos vereadores. Quando eu quero somar e contribuir para o meu município, eu vou buscar, eu vou tirar a minha dúvida, é até um caminho mais curto. É até um caminho mais curto e mais prático. Mas é necessário. Eu quero também agradecer a prefeita, porque sei que a intenção dela é a melhor possível para o nosso povo, nosso município. E faço um voto que os vereadores da base possam sim, cada vez mais, estar de pronto para construir com tudo aquilo que assim ela desejar e precisar em todos os sentidos, em todas as horas. Porque eu sei que ela não vai, de forma alguma, nos decepcionar. Eu sei o quanto ela luta por um trabalho que venha ser bom, que venha ser diferente, que venha ser gratificante dentro do nosso município. E aqui, quero tratar.
novos vereadores, qual foi apresentado nessa casa. Eu sempre como exemplo, eu quero que eu fiz Jaraguá, esse evento, e lá eu vi o testemunho de alguns municípios que assim já aderiram para construir essa lei, com apoio do SEBRAE, que é um parceiro nosso, e eles estão evoluindo. Os caras contaram história, caso de sucesso, os caras conseguiram a sensibilidade, a confiança do próprio Tribunal de Contas, trabalho com muita transparência. E a falta do sim no nosso município, nobres vereadores? O nosso município hoje, se vocês terem uma ideia, está impedido de comprar os produtos de origem animal do pequeno produtor, seja ele qual for. O principal objetivo do sim é dar esse respaldo, dar essa condição para o município se desenvolver, apoiando o nosso pequeno produtor. O próprio sim, ele já abre uma porta para poder o município também buscar o ARCA, que é, na verdade, o CIF, que foi substituído por ARCA, que ninguém nem pergunta o que é que significa, porque é tanta mudança que deixa a gente muito encapulado, porque o nosso país é burocrático. O nosso país está vivenciando uma situação onde eu fico triste, de verdade. Eu fico triste quando eu vejo a prefeita chegar, por exemplo, num exemplo muito pequeno, aqui na Zacovila do Incomandante, e um produtor chega à prefeita, a senhora tem condição de sinalizar a nossa Zacovila e você anda e não sabe para onde vai, principalmente quem está chegando, quem não conhece. Ela abraçou essa louvável, quando partiu para fazer, para colocar isso em prática. À vontade. Qual o motivo que fica impedido de compras dos agricultores? O que é que está acontecendo em relação a isso? É, vereador, o seguinte, nós temos no município o PNAE, PAA, que é executado pelo IPA. Então, esses programas hoje, eles só podem comprar o produto de origem animal se eles tiverem o selo. É o sim, é o selo de expressão municipal, sabe? E nós não temos. E para ter, a gente tem que começar com a lei, para que a prefeita possa estruturar e equipar, sabe? Então, esse projeto, ele foi apresentado hoje, já com esse intuito. Posteriormente, se faz necessário uma reunião com o engenheiro, com pessoas da parte de missão, o próprio IBA, para que a gente possa dar uma direcionada, né, dentro da legalidade. Então, mas se vocês vão responder, mas o que entrar, né, é que a gente não tem essa lei. Ok. Análise profunda, né, e identificar a gravidade
essa nossa preocupação. De repente, quando alguém chegar aqui, eu dizer que ninguém provou que alguém tem que ser responsável. Mas o que é fato para nós é a nossa preocupação e a nossa dúvida, não é verdade? Eu acho que isso daí é o que muito nos interessa. Eu mesmo não acredito no que alguém me dizer que faz mal. Eu não vou acreditar nunca. Mas, enfim, né? A outra questão, o outro ponto é que se tratou da questão da indicação. Tanto o projeto de lei foi a iniciativa dos vereadores da base, como bem foi colocado pelo nosso vereador, nosso secretário. E essa indicação, que é trabalhada no intuito de sensibilizar a prefeita, sensibilizar o secretário, de sensibilizar os moradores da nossa cidade, onde a gente sabe que isso pode surgir um efeito muito bom a partir do momento que a prefeitura se aproximar de cada cidadão, de cada morador e dizer que ele tem determinada liberdade e a cegueira de melhorar o seu próprio ambiente. Porque alguns têm que ligar e perguntar o seguinte, Toninho, vereador, prefeitura me permite, estão jogando até sua favela aqui na frente da minha casa, prefeitura me permite plantar umas gramas, umas plantas e zelar do jardim central até a minha calçada, sem obstruir, sem prejudicar a questão. Eu digo, vamos partir com uma indicação da casa e pedir ao executivo que veja isso, que eu duvido que ninguém venha aqui pedir, porque isso só vai dar uma paisagem, melhorar a paisagem do nosso município e venha favorecer muito, né, com quem ali esteja passando e com todos. Então, em outras palavras, esse é o sentido dessa indicação. Aqui eu tenho, na verdade, um recurso, né? É um lamento, uma questão muito humana, desumana também. Eu quero aqui me estender até a cidade de Jacobá, do Brasil, onde em 95 foi emancipada. Confesso que o Rio se abalou nesse momento, porque o município de Jacobá se encontra ali um povo de hoje, de 302 famílias, hoje sendo executado por força da lei. Queira Deus e o autor que assim determinou, a consciência dele iria no pé, porque eu acredito que senhores de idade não vão suportar o impacto que estão passando. 302 famílias, onde mais de 100 famílias estão sendo excluídas. Estão sendo excluídas, nem reconhecimento tem. E as que foram reconhecidas por um levantamento que o INCRA fez aí em novembro, não sei quando, né? É uma pegada tão pequena depositada com isso, os caras saem de lá e não moram no meio da estrada, não dá para se manter. É R$2.000, é R$5.000, é R$30.000, é R$7.000. É a indenização dos caras. E hoje, para resumir, vereadores, eu digo para os senhores, lá está meu pai de 92 anos, está minha mãe de 87 anos, tantos outros idosos. A polícia hoje, federal, está batendo na porta, começou semana passada. E chega e diz o seguinte, você tem 10 dias para sair daqui, se não sair, nós vamos tirar vocês. Nós temos caminhão para levar seus móveis, para levar seus animais, e tem uma van para carregar com eles. Vocês vão levar a gente para onde? Se vir. Em outras palavras, é assim, porque a partir do momento que ele diz, vá para casa do parente, os não-vindos respondem o seguinte, será que meus parentes vão ter condições de se manter? Por uma noite e depois você dá um jeito. Mas o que é que você questiona? Eu não estou aqui dizendo que o índio esteja errado. Foi o direito deles buscar, conquistar. Mas o que eu fico triste, Louro? Por conta de uma maldita lei,
uma determinada pessoa, juiz federal, entender que o fato, Evaldo, do Inter dizer que hoje não tem dinheiro para tirar o povo dali com os direitos que eles têm com dignidade, simplesmente, se não tem para onde levar, nós vamos tirar todo jeito. Essa é a verdade, sem meter a raiz, sem medo de falar de mais nenhum. Silvio, eu quero ser solidário nesse momento com você, porque eu faço parte da aldeia Pantanal também, mas não concordo com o que está acontecendo. Conheci naquele primeiro momento que aconteceu há muitos anos atrás, vi acontecer, saíram algumas pessoas, né? Mas foi contornado. Mas é muito desumano o que se está fazendo dentro do município de Jatobá. E eu acho que até a parte dos índios, mesmo que a terra que fosse realmente deles, que eu não sei se é, eu acho que tem que ter um pouco mais de humanidade por aquelas pessoas. Porque eu acho que isso não pode acontecer. Porque a gente sabe, porque tem muitas pessoas que são casadas com índio ali, tem muitas pessoas já que faz parte da aldeia também. Eu acho que também no Rio Grande do Sul tem muitas pessoas que é casada com índio, com índios. E eu acho que era só entrar num acordo, porque realmente só a terra. Não, só a terra não vai fazer com que eles melhorem a situação deles. Né? Eu acho que tem que se pensar realmente. E gostaria que você, como disse aqui, sou solidário a você dessa forma. Eu não concordo com esse tipo de coisa, não. Eu acho que o juiz, o desembargador que fez esse tipo de coisa, foi muito infeliz na decisão. Muito obrigado pela sua. Mas é verdade, obrigado. Muito obrigado. Eu sei que todos vocês aqui têm esse sentimento, essa humildade de entender, porque eu não desejo. Vou sentir na pele, eu não desejo para ninguém. Porque assim, eu vejo o outro, o meu próximo, como ser humano. Meu pai é amor de mim. Tantas outras pessoas lá são casadas. Né? Meu irmão Manoel é casado com a ainda que é minha mãe. Né? Agora, Jorge, vou fazer referência aqui ao Brasil da Serra, onde o Jorge e a família foram felizes pela humildade e pela determinação de criar uma associação indígena e resgatar seu direito. Assim como nós temos também lá. Nossa descendência, eu tenho vários primos e meus amigos. Lá no prédio tem diversas pessoas sensibilizadas contra a essa atitude. Tem muita gente boa ali. Mas infelizmente por um interesse não sei qual, tomaram essa iniciativa de fazer uma pressão. Isso é uma luta que faz 60 anos. Mas se tivesse a humildade e o cuidado de ter feito tudo aí na Serra fez, o Brejão da Serra hoje já referenciou seu território, já protocolou no Ministério Público Federal, já protocolou na FUNAI e já se identificaram. Então hoje é um exemplo para quem de repente tem orgulho de dizer eu não sou índio. Por que fazer isso? Se você tem sua descendência. E por que não buscar? Isso é saudável. Gente sem vergonha tem todas as classes. Não é verdade? Agora, tem muita gente boa em todas as classes. E, sobretudo, são pessoas humanas. O que eu sei, o que me dói, e eu digo a vocês, o desastre lá é sério. Só Deus, né, Carlos? Só Deus, né, Carlos? Os recursos totalmente esgotados. Desembargador hoje tem lá alguns agravos para olhar. Eu não duvido que não estejamos pagando preço, até por uma perseguição partidária, que o PT é demais, está lá dentro defendendo aquele povo. Eu não duvido que até isso não esteja acontecendo.
porque o nosso país está um desastre. Se eu pudesse fazer um pedido a Deus, eu só ia pedir um pedido para ele tocar fogo em todas as partes podres que existem nesse país. Porque eu vejo uma nação futura cada vez mais a mercê de um sofrimento por atitude injusta e desumana que nós temos na face da terra. E você sentir na pele e ver pessoas desmaiar, ver pessoas adoecer e não pesar na consciência de ninguém. Mas Deus é soberano, Deus é mais, e eu tenho certeza que isso vai servir de lição e que as pessoas possam erguer a cabeça e entender que hoje a maior força é você amar o próximo, se unir e defender seu direito. Isso eu tenho dito ontem à noite. Tive a companhia de Dr. Joaquim, que foi como sensibilizador da situação, com apoio. Agradeço muito. Outros advogados, Paulo Afonso, sensibilizando. E tem muita gente boa nesse mundo. Eu senti o quanto é gratificante receber um telefone e a pessoa dizer: diga o que é que eu posso fazer para ajudar. Aí você sabe que ele vai poder, a não ser te dar um abraço. Isso. Se você mas, precisar desse amigo daqui, pode contar com ele também. Obrigado. Eu tinha outras coisas aqui, mas eu vou deixar para o oportunidade. Quero só pedir a bênção de Deus para nos manter cada vez mais com sabedoria e paz. Boa noite.